situação se acalmou. Eu posso chamar o Eduardo Moreno, a voz macia de Eduardo Moreno. Gira o Brasil, Moreno! Galera, campeão 2019, olha com quem tô aqui, ó. A boneca! Muito lindo! Bonitinho! Bonitinho! Rapaziada, esse é feio, hein? Carinha de deboche. Bem tranquilo. É isso que eu preciso de vocês! O que eu preciso de vocês? Não sei! Alguma coisa eu preciso! Nunca deixa alguém dizer que tu não consegue! Diga tu mesmo! Eu não consigo! Levantem essa cabeça! A humilhação é logo ali! Porque dias ruins constroem dias piores! Lutem como nunca! Perca como sempre! Vai aceitar, casar? Qual é a resposta? Não. Sou nem bem, nem sei, são com flink, um flink, sou no nosso flight, um flink. Pessoal, dois pode ser, aconteceu, cinco. Que é o forte, é onde você se adapta melhor ou não. É verdade, verdade. Faz o seguinte, pode me chamar de Coringa, joga em todas as posições. Léo, desceu o Lorel, tá mal, Lorel! Tá mal, Lorel! Na verdade, o Cuéllar, né? Ele com o Nunes, aí olhos nos olhos, mão pra lá, mão pra cá. Nada deles, esquece. Falou, rei da Libertadores. É isso, gente, é isso. Diego, só um recado aqui. Se quiser curtir, curte. Se quiser, morde as costas. Quer que eu fale uma frase do morango? Fala. Tem gente que pensa que a vida é um morango ao leite, mas não é morango ao leite. Tem que ralar pra conquistar, papai. Valeu. Entrevista o Bruno Henrique aí, que hoje é festa, papai. É festa na favela, vamos. E comigo? Laia, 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 laia. Que o Flamengo era o maior clube do mundo, não desportivamente, esse sim o Real Madrid, porque ganhava títulos. Olha, o Rodney está atrás de você mostrando a taça. Você acha que o senhor acha que agora pode começar a falar sobre isso? Canela. É, ainda não tinha ficado. Segura! O Rodney passando pro Mister a taça. Isso, meu. Leo, Leo, Mister! Mister! Vai ser rasgar! Como é que faz? Vai ser foda comemorar dois de uma vez só. Vai ser foda comemorar dois de uma vez só. Gente, não vou me estressar. O Flamengo jogou bem, não vão me tirar do sério. Não adianta vir falar merda. Vai te fuder, filha da puta! Quem não é torcedor do Flamengo e fica secando o Flamengo, vocês também não precisam ficar com inveja. Esse ano vocês têm duas coisas também pra comemorar. Natal e o Ano Novo!
rapaziada, vim aqui no final do vídeo só pra desejar um Feliz Natal e um Feliz Ano Novo pra todos os fãs aqui do canal. E que 2020 a gente continue aí produzindo mais vídeos. E é isso, rapaziada. Tamo junto. Deixa o like, se inscreva no canal e vamos pra cima. É nóis.